E aí galera, mais uma vez aqui fazendo esse vídeo para vocês, beleza? Vou mostrar aqui um médiozinho que a gente fez, uma caixinha de médio aí para 4 alto-falantes aí da Aeros aí, né, de 10 polegadas, né? Vou mostrar aqui a beleza que ficou aqui, galera, ó. Tá vendo aí, galera, ó? Show de bola, ó. Isso é para um porta-mala aí de um paliozinho aí, vamos colocar lá, fechar aí. Quando tiver pronto o paliozinho aí, todo montado, eu vou mostrar para vocês também, né? E estamos aqui também com essa caixinha aqui, galera, ó. Estamos terminando, não está montado ainda, está pintado. Foi uma reforma que foi feita nesses dois corneteiros de cima, beleza? A tuiteira, a corneteira. E logo estamos postando mais vídeo aí para você curtir. Então se inscreva, deixe aí seu like aí pra gente, beleza, galera? E cada vez mais vamos disponibilizar mais vídeo, vamos mostrar mais conteúdo para vocês.